da rainha, que vai ter um chá da cinco com ela, e eu já tô atrasada. E eu queria um Uber. Primeira vez no... Imagina, a rainha nunca vai ter ônibus. Um Brasil do tripé. Aí uma hora dessa coisa que é viagem. Nunca dou de ônibus. Ela nunca dou de ônibus. Estamos aqui na frente da London Eye. Estão vendo ali? Um lugar muito legal. Ali embaixo tem uma feirinha, tá vendo? O mercado. E vocês não fazem ideia do cheiro gostoso que tá aqui. Meu, tá cheirando muito bom. Nossa! Tá um cheiro muito gostoso. E vamos que vamos. Tá frio. Tá tão frio, mas tá frio. Olha que legal a feirinha, gente. Tá um cheiro de linguiça frita aqui, fala sério. Tá cheirando linguiça frita. Gente, vocês não fazem ideia do cheiro que tá aqui. Vou mostrar pra depois comer. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Uma delícia. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can see it. You can